Bom dia, moçada! Aqui é o Bruno Queixo. Tô abrindo um canalzinho aqui para falar sobre moto e modo de trilha, de comentar sobre moto e mecânica um pouquinho que a gente mexe também, beleza? Vou fazer um vídeo aqui hoje, o primeiro vídeo do canal, mostrando trocar o peão da Tornado. Vou mostrar aqui a moto. Aí, minha Tornado aí, ó. Ela tá com a relação 48 por 13, 48 de coroa e 13 de peão, só que ela fica frouxa para subir morro, né? E eu vou tirar esse peão aí agora e vou colocar um peão 11 para ela ficar mais na potência para subir, né? Porque ela tá com motorzão, né? Aí já até afrouxei o peão aqui, ó. Aí, tirando ele fora. Aí, ó, colocar um peão de 11 aí, ó. Vou colocar aqui, ó, depois eu vou dar uma volta para ver como é que vai ficar. Beleza? A hora que estiver pronto aí eu volto com o vídeo para vocês. Aí, continuando o vídeo da Tornado aqui, na troca da relação. Ó, troquei agora o peão. Coloquei o peão de 11. E outra coisa, o peão de 11 não é parafusado. Ele tem uma trava elástica aqui, ó. Tá vendo? Você tem que pôr essa trava elástica ali, não é parafusado não, porque ele é miúdo, né? Você põe a trava elástica e tá pronto. Aí de uma volta na moto agora, pra ver como é que tá. Você tá doido, a moto é igual um trator. Quase não usa a primeira mais, aí fica bom pra subir, né? Agora eu vou ver se eu... Aí troquei o manicoto aqui em cima também, né? Tava quebrado. Tava quebrado essa parte aqui, ó. Tava quebrado essa parte aqui, ó. Aí fui lá e comprei essa peça completa, né? Ela serve no CRF, no Tornado, né? Aí, agora show de bola, ó. Coloquei um aceleradorzinho rápido. Porque o pessoal que anda comigo é meio violento, né? Aí você já viu, se não acelerar rápido, deixa a gente pra trás. Aí vou dando um grauzinho na Tornadinha aí, ó. Que final de semana que vem tem trilha, né? Botar a bichinha pra arregaçar de novo, você tá doido. Aí galera, dá uma ajudinha aí, se inscreve no canal, tô começando agora, ó. Canalzinho pequeno aí, só falando em moto, modo de trilha, modo de rua. Agora eu vou ver se eu troco esse pé central aqui, ó. Esse pé embaixo que ele quebrou, coloquei um vergalhão de ontem pra hoje, aí eu já comprei os pezinhos ali pra colocar, né? Tá vendo? Aqui, ó. O nome dele é o estribo. Estribo de pedaleira ali. Agora eu vou desmontar essa parte de baixo ali, ó. E ver se eu coloco, né? Beleza? Dá uma ajudinha, se inscreve no canal aí. Comenta como é que vocês estão achando no vídeo. E a gente vai fazer vídeo aí toda semana, aí, umas 2, 3 vezes por semana mexendo em moto. Beleza? Um abraço, valeu!